A água tá mais gelada, Bibi. Que gostoso. Vai lá, Bibi. Vamos lá, escorregador. Olha o baldão. É. Tem que ficar esperta. Olha o papai. Vai lá, olha lá, sobe ali, ó. Vamos lá com a mamãe. Ela não vai descer, olha lá. Você não quer ir lá também? Tá com frio? Tá com frio? Quer ir lá na água quente, então? Então vamos lá. Quero vir pra cá? Lá no vizinho. Vai, mãe. Eu acho que eu esqueci de passar protetor na minha escola. Por que passa? Passa, você troca. Tá. Vai lá. Bibi, cuidado. Ó, vamos pôr o bonezinho? Vai lá na minha frente. Que o sol vai arder seu olhinho, tá? Vai lá, vamos lá. Quer limpar com o boné? Quer? Tá limpo. Aqui, mano. É aí, fi. É aí mesmo, é aí mesmo. Vem, Gabi. Legal, mano. Vai.
Vamos lá que gostoso que é. Vai de novo. Você tem que ligar. Já nem. Que forga, hein, mamãe? Três e...